Os consórcios, velho Vamp, inclusive um dos consórcios mais famosos aí, o Stream Charts, ele postou que, velho, tá aí, que estamos com mais visualizações ao vivo no X do que até mesmo na Twitch, né? Então, os consórcios aí que tem todas as APIs, que dão as informações, os números oficiais, eles colocaram lá. Aparentemente, velho Vamp, a live no X é a quarta live mais assistida no planeta no momento aí, perdendo apenas para a live do Tigrinho, do Pedro Beninton no YouTube, né? Que tá aí com mais de 140 mil pessoas assistindo ele jogar o Tigrinho. E o Capamilha Online Live, que parece que é um canal de notícias das Filipinas. E o Royal Challengers, que é... Eles estão fazendo um box de produtos. Legal, então quem somos nós para discutir com a... Com a empresa de números oficiais aí. Tamo junto, galera, pô. Que legal, velho. Os consórcios aí, né? Tá aí, velho. Então não tem muito o que fazer, velho, né? Vivemos aí. Vambora, velho.